empurra aí pra mim. Oi, gente, vamos ver a árvore de Natal da Lafayette? Tô curiosa. Gente, acabei de chegar aqui no Puma. O hotel tá todinho reformado, a coisa mais linda. Vamos ver o quarto. Eu já coloquei as malas lá. Empurra aí pra mim. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Colocou? Ah, tá. Agora foi. Gente, olha que quarto mais lindo. Tem vídeo no canal desse mesmo hotel. Tem vídeo no canal. Mas olha só o quarto todo reformado. Atrás dessa porta é um banheiro. Esse vidro aí. Olha que coisa linda. Gente. Eu vou filmar lá embaixo depois pra vocês verem. Isso aqui é só um tour do quarto. Tá nublado, né? Porque hoje tá meio nublado. Mas vocês vão ver muito essa vista no canal esse ano. Tô aqui no Puma Paris, Montparnasse. Essa torre aí na frente, esse prédio preto, grandão aí, que desfoca, né? Destoa, né? De Paris, é a Torre Montparnasse. Lá na frente tem a Sacré-Cœur, a Catedral. Mas hoje tá nublado, não vai dar pra ver. Eu acabei de chegar. Só coloquei as malas aqui. E eu vou mostrar agora o banheiro pra vocês. O quarto é simplesmente lindo, tudo novinho, maravilhoso. Gente, ó, já coloquei a mala aqui no lugar. O quarto é super grande, acho que tem 25 metros quadrados. Por ser Paris, gente, esse quarto é enorme. Aqui tem o cofre. É um guarda-roupa, né? Aqui o guarda-roupa achei um pouco pequeno. Tem duas gavetas ali. Tem uma tábua de passar, tem um ferro, tem um roupão. Agora eu vou mostrar o banheiro pra vocês. Tem outro roupão pendurado aqui, a porta que eu entrei. Aqui é a entrada do banheiro, não tem porta. Aqui foi tudo reformado. Aqui é o vaso. Aqui é a shower, né? Onde toma banho, os amenities, shampoo. Olha, gente, que banheiro show! Olha que lindo. Tudo novinho. Olha que lindo, gente. Eu acabei de chegar. Primeira vez que eu venho no Puma depois da reforma. Tem vídeo no canal dele antes da reforma. Pode procurar na playlist que vocês vão ver. E olha que interessante. Aqui tem esse espelho, né? Estão vendo? Aí você abre aqui. Você já sai no quarto, ó. Você sai no quarto novamente. Top, né, gente? É sensacional. E depois da reforma, então, ficou mais lindo ainda. Gente, agora eu vou mostrar o quarto já habitado, né? Já tem mala aqui. Já tem roupa pendurada aqui. Achei o guarda-roupa desse quarto um pouco pequeno, mas o quarto tem cofre. Ó, que legal. Meu segundo dia aqui. E vocês gostam que mostra tudo, né? Tem um cafezinho.
chazinho. Bem bacana. Cama grande. Banheiro. Queria mostrar a vista, mas ainda tá nublado. Cheguei ontem, tava nublado. E hoje ainda tá nublado. Vocês estão vendo aí a vista de Montparnasse. A Saquequé tá lá no fundo, não dá pra ver. Aqui essa torre preta aí. A torre de Montparnasse. Olha a minha vista de todo dia. Esse hotel é tudo de bom. E foi reformado. Oi, gente, foi uma viagem na casa da Lafayette. Tô curiosa. Eu vou mudar a câmera pra vocês verem. Muito linda a árvore. How big is